As tartarugas odeiam a cor preta. Parece loucura, né? Mas quando elas veem algo escuro, elas simplesmente atacam. Mas você sabe o porquê? Isso, porque para elas o preto parece perigo. Elas confundem objetos escuros com predadores, como tubarões ou outras ameaças. Em alguns estudos, tartarugas chegaram a morder boias pretas, achando que eram inimigos reais. O instinto delas dispara na hora. Qualquer coisa escura em movimento vira um alerta vermelho. E o mais impressionante, até a própria sombra pode assustar uma tartaruga. Agora me diz, você teria coragem de nadar perto delas usando preto?